Está estourando para o TJ de São Paulo e está sofrendo com raciocínio lógico? Então vem comigo que esse vídeo é para você. Eu sou o professor Renato Oliveira e nesse vídeo você vai aprender os cinco assuntos mais cobrados na prova de raciocínio lógico TJ de São Paulo. Mas antes de começar, inscreva-se no nosso canal e ative as notificações, porque o primeiro passo para você aprender raciocínio lógico é estar inscrito no nosso canal. Porque todo dia tem vídeo novo aqui no canal. E também, baixe o material da aula, em algum lugar aqui, baixe o material da aula. Que assim você entra para nossa lista VIP e recebe conteúdos exclusivos. Então, simbora lá começar os assuntos mais cobrados na prova de RLM do TJ São Paulo, né? Então, vamos lá começar essa brincadeira. Esses são os cinco assuntos mais cobrados e você vai aprender esses cinco assuntos. Mas, Renato, eu não consigo aprender, galera. Eu até entendo. Se eu não tivesse vivenciando diariamente, a mudança, a transformação na vida dos nossos alunos com o método MPP, eu também ia ficar com o pé atrás e falando, pô, não vou ver, não. Como é o caso aqui do nosso aluno André Luiz. Ó, olha o André. Escreva aqui hoje, feliz após a divulgação da nota de corte do TJ São Paulo de 2017, último concurso. E saber que pontuei o bastante para figurar na prova de digitação. E estar com a minha vaga muito bem encaminhada. Jamais tinha estudado o raciocínio lógico. Resolvi, então, pesquisar o conteúdo no YouTube, ao que encontrei as aulas disponibilizadas pela equipe do Matemática para Passar, com o professor Marcos Antônio. Marcão! Após aproveitar ao máximo o material disponibilizado, cuja didática e demais aspectos são de extrema qualidade, fui para a prova com a certeza de que o aprendizado havia se fixado e de que estaria preparado. Após sair o gabarito, a confirmação veio. Acertei! todas as questões de RLM, né, de raciocínio lógico, que certamente foi essencial para minha aprovação. Só proga de agradecer aqui pelo trabalho feito pela ajuda fundamental no meu sucesso. Não posso me esquecer também do professor Renato Oliveira, que contribuiu para aperfeiçoar meus conhecimentos em matemática e garantir alguns bons pontos nessa matéria Obrigado, André Luiz. Prazer é todo nosso de participar dessa caminhada, desse processo com você. Tá legal? Então, Aqui estão minhas redes sociais, meu Facebook, meu Instagram. Aqui estão a do Marcão, está do Marcão, Instagram e Facebook do Marcão. E sim, bora lá começar a nossa brincadeira, vamos lá? Ó, primeiro, galera, primeiro assunto que sempre cai. Considerando falsa a afirmação. Se Ana é gerente, então Carlos é diretor. A afirmação necessariamente verdadeira é. Galera, isso sempre cai. Vou aparecer aqui embaixo com vocês. Isso sempre cai na prova do TJ São Paulo. Você tem duas maneiras de fazer isso. Daí, a primeira maneira é usar a negação. Só que nesse caso não vai te adiantar nessa questão. Então, eu particularmente prefiro nesse tipo de questão que a VUNESP adora é fazer desse jeito aqui: Ó Siana é gerente. Então, Carlos é, deixa eu ver, vou deixar só a, não, não vai passar não. Carlos é diretor, tá? Galera, para isso, você precisa ter na mente, toda a questão que fala isso, ó, a é falsa, né? Você está falsa afirmação, ele falou que essa afirmação aqui, que ela é falsa. Você precisa saber a tabuada lógica desse conectivo. A tabuada lógica. Cada conectivo tem a sua. Eu vou falar que a do Centão. A tabuada lógica do Centão, galera... Vou apagar. A tabuada lógica do Centão, nós usamos o macete da Vera Fischer. Ó. Vera Fischer... É a falsa. Como é que é o macete? Vera Fischer é a falsa, por quê? Na da lógica do C, então, diz que V e F da F só é falso quando tem V e F, tudo bem? Então, para essa afirmação aqui embaixo ser falsa, tem que ter a Vera Fischer, ou seja, aqui na frente tem que ser verdadeiro e aqui atrás tem que ser falso. Então tem que rolar a vela ficha. Ou seja, o que, que acontece? Ana é gerente. Isso é verdade, né? Carlos é diretor, é falso. Então, Carlos não é diretor, né? Carlos não é. Diretor. Então acontece isso. Ó. Ana é gerente e Carlos não é diretor. É isso que acontece. Show de bola? Então é isso daí que acontece na brincadeira. E aí, o que, que eu vou fazer? Eu vou marcar aqui o vizinho da vitória na resposta correta. Vamos lá? Letra A. Carlos é diretor, está fora. Ana não é gerente, ou Carlos é diretor, está fora também. Ana é gerente, Ana é gerente, Carlos é diretor, tá fora. Gabarito é a letra E, né? Ana é gerente, obrigatoriamente. Então, qual é o gabarito? Letra E. Tá aí, tudo bem? Ana é gerente. Promete que não vai errar? Assim eu espero, hein? Que você não erre esse tipo de questão. Então, se bora lá fazer a próxima. Ó, outro assunto que com certeza vai cair na prova, tá? São, esses são os mais cobrados em raciocínio. Uma afirmação que é a. Negação lógica da afirmação. Galera, negação. Negação, ele vai pedir para negar algum conectivo, tá legal? E aí você vai focar em qual conectivo que há. Então vamos lá. Uma afirmação que é a negação lógica da afirmação. São Paulo é uma cidade e seu trânsito de veículos é intenso. Galera, ele quer negar o e. Anota aqui qual é o macete para negar o e, tá? Para negar o e, o macete é esse aqui que a gente tem que fazer. Se liga. Troca o e pelo o, conectivo o, troca pelo o e nega tudo. Tudo bem? Troca pelo o, né? Pelo o e nega tudo. Então, o que a gente vai fazer? A gente vai pegar esse e aqui. Vai tirar e vai botar o, o e vai negar tudo. São Paulo é uma cidade grande. A negação vai ficar: São Paulo não é uma cidade grande, ou seu trânsito de veículos é intenso. Vai ficar: seu trânsito de veículos não é intenso. Então a negação fica: como? São Paulo não é uma cidade grande, ou seu trânsito de veículos não é intenso. Eu tenho que ver qual resposta tem isso. E aí, qual é o besouro? Vou te ensinar a fazer prova. Como o conectivo tem que ser o OU, a letra A está fora, porque tem o um E. A letra B está fora, porque tem o um E. A letra C está o ou, também tá fora, tem que ser o OU. A letra D tem o OU. Aí é só eu ver se ele negou. Ó. Primeiro, São Paulo não é uma cidade grande, certo? Ou seu trânsito de veículos não é intenso. Certíssimo. Então, qual é o meu gabarito? Letra D, marco V da vitória, gabarito, letra D. Show? Não erre mais essa questão, assim eu espero. Tranquilo? Deixa eu ver aqui. Pronto, carregado. Não erre mais essa questão, assim eu espero, tá bom? Então, embora lá fazer a próxima questão. Vamos lá? Próxima questão. A proposição. Se João é contador, então ele é inteligente. Tem como uma equivalente... Ele quer uma equivalente, ou seja, o problema agora é de equivalência, tá? E equivalência, galera, são duas que caem em prova. Eu vou falar aqui a que você precisa para essa questão. E por sinal, é a equivalência que mais cai em qualquer prova, que nós chamamos de equivalência 1, que é nega tudo, tá? Você nega tudo, tá bom? Nega tudo e inverte. Você vai negar tudo e vai inverter. Como assim? Aqui está a frase, ó, vou botar a frase aqui. Se João. É. Contador. Então. Ele é inteligente. Essa é a frase. é um abreviado ali, né? Então ele é inteligente. Se você vai usar aqui a equivalência 1, o que, que você vai fazer? O então vai permanecer, tá legal? C então ele vai permanecer na parada. E o que você vai fazer? Você vai negar tudo e inverter. O que, que é o negar tudo e inverter? Você vai trazer de trás para frente, negando, e vai levar da frente para trás, negando. ele é inteligente. Se você negar, vai ficar: não é inteligente. Só que o João tem que aparecer aqui na frente. O nome sempre se João não é. Opa, deixa eu deixar só, vou deixar só a fra, só a sair daqui. Se João não é inteligente. Tá? João não é inteligente. Então, é contador vai ficar. Não é contador. Então João não é. Deixa eu apagar aqui. João não é contador. Então João não é contador. Pronto. Essa é a equivalência. E qual letra que tem essa letra D? Ó, se João não é inteligente, então ele não é contador. Pronto, só partir para baixo, negar tudo e inverter. É isso que você tem que ver. Tem que negar tudo e inverter para não errar. Show de bola, então sim. Bora lá para próxima. Vamos lá, próximo. Se Felipe está concentrado. Então, ele aprende mais. Uma afirmação que corresponde à negação lógica da frase anterior é, que é uma que é a negação lógica. Mais uma questão de negação e cai muito. Vou te ensinar aqui a negar o conectivo sem então, tá bom? Negação do se então. Como assim, Renato? Negação do se então. Isso mesmo. Você vai aprender agora a negar o conectivo sem, então. Como assim? Negar o conectivo sem, então, Renato. Vamos lá. Para você negar o conectivo sem, então, o macete é o mané. Deixa isso anotado: mané. O que é mané? É mantém a da frente e nega a de trás. Tudo bem? Mantenha da frente, nega de trás. Então vamos lá. A frase é essa aqui. Ó. Se Felipe está concentrado, então ele aprende mais. Primeira coisa que você vai fazer. Você vai tirar o C, então. E vai colocar o E. Primeira coisa, vai tirar o C então e vai colocar o E. Depois disso, você vai usar o mané, botar o mané em ação. Então como é que fica a brincadeira? Ó. Má é de manter, você mantém. O que está que escrito aqui? Felipe. Está concentrado. Mantém. Vai ficar. Felipe está concentrado. Concentrado. E tem que trocar para o E. Nega. Ele aprende mais. Fica ele. Não aprende mais. Pronto. E ele não aprende mais. Ok? Então a negação é essa. Essa daqui que é a negação. Está aqui de verde, essa é a negação. Felipe está concentrado e ele não aprende mais. Tem que ver qual resposta que tem isso daí. Ó. Vamos lá? Vamos ver então? Se Felipe não aprende mais, está errado. Não é? B. Felipe não está concentrado, está errado. Letra C está errado, porque tem C então. Letra D. Felipe está concentrado e ele não aprende mais. Opa, é exatamente essa frase. Então, qual é o gabarito? Letra D de dado. Marca aí o V da vitória e simbora fazer a próxima. Entendeu? Como é que é? o D, letra D, simbora. Não erra mais, cara. Com isso que eu estou te ensinando, tu não erra mais nenhuma questão desse tipo. Tá bom? Simbora lá para a próxima. Próxima questão, uma questão de argumento que cai muito. Eu vou te falar agora. Se Douglas estudar muito, já vou separar os conectivos. Separa os conectivos aqui nessa. Sempre que você tiver diante de um conectivo, separa. Manuel vai ir à feira ou ou. Tá ali. Sabendo que as afirmações anteriores são todas verdadeiras, então é tudo verdadeiro. É correto concluir que? Aí tem que ver, né? Então vamos lá. Galera, eu sei que tudo isso é verdadeiro. Então, bora. Aqui ele já falou, mas nas questões, mesmo que não fale que é tudo verdadeiro, você já assume que é tudo verdade, nesse tipo de questão. Tá bom? E daí nós temos um módulo, lá no nosso módulo TJ de São Paulo, tem várias aulas disso para você não errar. Tá bom? Mas você vai entender isso aqui, você vai fazer as questões, olha só. Você vai assumir que é verdade. Depois você vai ver que provavelmente tem uma proposição simples. É uma frase solta. Juliana não acordará cedo. Isso é verdadeiro. Agora você vai buscar a Juliana. Aqui em cima tem a Juliana. Ó. Então, ó. Juliana não acordará cedo é verdadeiro. Logo, Juliana acordará cedo é falso. Tudo bem? Juliana acordará cedo, não acordará cedo é verdadeiro. Logo, Juliana acordará cedo é falso. Agora a gente tem que focar no conectivo que está aqui. Lembrando que o resultado dele é verdadeiro. Pessoal, como é que é a tabuada do C, então? Já trocamos essa ideia. Vera Fischer, né? É falsa. Não é isso? Vera fischer é falsa. Ou seja, para dar falso tem que ter V e F. Agora pensa comigo. O resultado disso ele é verdade. Pode dar falso? Nananina não, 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 não. Então... Como não pode dar falso, em hipótese alguma pode ter a Vera Ficha. Logo, se aqui atrás está falso, na frente também tem que ser falso. Porque se na frente for verdadeiro, vai gerar a Vera Ficha. E aí não pode, porque a Vera Ficha é falsa. Vai mudar o resultado. Então, Douglas estudar muito tem que ser falso, obrigatoriamente. Tá bom? Aí, cheguei lá no Douglas. Aqui também tem a Juliana. Ó. Juliana acordará cedo, é. Falso. Vamos ver se dá para saber alguma coisa sobre o manual? Por quê? Agora, qual é o conectivo que está aqui, né? O ou e está dando verdade. Como é que é a tabuada do ou? A tabuada do ou diz que tudo F dá F. Ou seja, só é falso quando tudo é falso. Então pensa comigo. O resultado aqui é verdadeiro. Você pode ter tudo falso nisso? Não. Então, em hipótese alguma, pode ter tudo falso. Então, Juliana acordará cedo é falso. Manuel irá à feira será verdadeiro. Por quê? Porque se for falso, eu vou ter tudo falso e vai trocar o resultado que não pode. Hipótese alguma, trocar o resultado. Ok? Então, Manuel irá à feira é verdadeiro. Aí eu venho para cá que diz: Manuel não irá à feira. Ó, Manuel irá à feira é verdadeiro. Manuel não irá à feira é falso. Tudo bem? Agora vamos lá. O que, que eu não posso ter? Tudo falso. Não posso ter tudo falso. Então Raquel dormirá à tarde. A tarde é verdadeiro. Porque se for falso, eu vou ter tudo falso. Não pode. Show de bola. E assim eu consegui concluir tudo. Agora para encontrar a resposta, eu tenho que ir olhando opção por opção. Vamos lá. Agora vamos ver a resposta. Douglas não estudará muito. Vamos voltar. Douglas estudar muito é falso. Então, Douglas não estudará muito é verdadeiro. Ou... Raquel não dormir, dormirá até tarde. Ó, Raquel dormirá até tarde é verdadeiro. Raquel não dormirá é falso. Qual é o conectivo que tem ali? O ou. Tá bora do ou, diz que tudo F, da F. Tem tudo F ali? Não. Então, o resultado é verdadeiro. Opa! O gabarito é a letra A. Marco V da Vitória e simbora fazer a próxima, tá? Bora, na prova vai embora. Eu vou comentar aqui com vocês o que a gente tá fazendo, né? Mas vamos lá. É, Raquel não dormirá até tarde, falso. Juliana acordará cedo, Aqui tá? Juliana acordará cedo, falso. No ou, tudo F, dá tá? F. Então o resultado aqui é falso. Douglas estudará muito, falso, porque Douglas não estudará é verdadeiro. Como é o meu conectivo e aqui, o resultado já é Falso. Precisa nem continuar. Manuel não irá à feira. Vamos lá, vamos voltar. Ó. Manuel irá à feira verdadeiro. Então, Manuel não irá à feira é falso. Como é o conectivo eu, o resultado já é falso. porque quê? Tem que ter tudo ver. E a letra é, Manuel for à feira. Verdadeiro. Opa, calma aí. Douglas estudará muito. Ó. Douglas estudará muito. Douglas estudar muito é falso. Vera Fischer é falso. Então, qual é o gabarito? Letra A. Eu usei para quê? Para mostrar para você que você tem que analisar as opções quando possível. Né? Ali o gabarito já foi a A, vai embora, vai fazer outra coisa. Show de bola? E, como você já viu, fechamos. Deixa eu aparecer aqui novamente. Gente, fechamos aí. né? Mas, se você uh, gostou dessa aula, essa aula é um start para você ver que você é capaz e não é nenhum bicho de sete cabeças. Mas a preparação para você conseguir o resultado, igual o do nosso amigo lá do início, é um passo a passo. E isso tem um método. O método você aprende na íntegra no nosso curso específico para o TJ São Paulo, que está aí. Tem matemática e raciocínio lógico e mais quatro bônus exclusivos. Então, não perca tempo, tá legal? Clica aqui em algum lugar, tem o link do nosso curso, clica, tá legal? Vai lá assistir uma aula. Vai lá assistir uma aula. Do nosso curso. É uma aula do próprio curso, gratuita. Entra lá. Aí você vai ver casos de sucesso, vai ver os bônus, quais são, e vai vir estudar com a gente. Te aguarda o nosso curso. E agora, vamos à nossa mensagem. A determinação de hoje é o sucesso de amanhã. Então, olha só. Se você já começou a estudar para o TJ de São Paulo, você está de parabéns, porque o concurso vai ter. Por mais que tenha sido prorrogado, o concurso você sabe que vai ter. É bom que é mais tempo para você se preparar. Lembre-se disso. A determinação de hoje é o sucesso ter. Amanhã, se você quer ter o sucesso de amanhã, a determinação é a de hoje. Então se embora rumo ao sucesso. Show? Beleza. Então, galera, semana que vem estamos de volta. Toda segunda, 8 horas, é dia do TJ São Paulo aqui no canal. Então não perca que nós vamos que vamos para cima do inimigo. Do inimigo. Show de bola? E eu tô te aguardando lá no nosso curso para gente transformar a história da sua vida com a matemática. Valeu, galera. Um beijo.